Olá, muito bom dia. Bom dia você que nos acompanha, bom dia você que acompanha o site Três Lagoas no Ar. Manhã de terça-feira, dia agradável em Três Lagoas. Hoje, ao vivo, jornalista Neto, em frente ao posto Paraty, aqui no cruzamento da Avenida Filinto Miller com a Avenida Capitão Lito Mancini. Mas por que eu estou no posto Paraty? Porque o posto Paraty tem a gasolina mais barata da cidade, o melhor atendimento. Tem aquele pit stop com a geladinha mais barata, conveniência, uma ducha rápida no seu carro e tudo mais. Posto Paraty, hoje falando em nome deste local que é economia. Gasolina está R$ 6,67, só isso, tá bom? Você pode pagar no cartão, no crédito, no Pix e seja feliz. Hoje, 11 de janeiro, Dia Internacional do Obrigado. Você já deu um obrigado hoje ou não? Hoje é dia do obrigado, tá, pessoal? Obrigado a vocês que nos acompanham todos os dias. Previsão do tempo. Ah, são 10 minutos de notícia, não mais do que isso, só 10, tá? Previsão do tempo. Hoje, mínima 21, máxima 33. Bom dia. Vai chover à tarde, igual ontem, caiu as pancadinhas de chuva. Santo do dia. Hoje é dia de Santo Higino. Santo Papa Higino. Veja no vídeo, veja no site o vídeo sobre o santo. Luto. Ontem morreu Ivanildo Gomes de Nogueira. Mas quem é Ivanildo Gomes de Nogueira? O Batoré, o ator e humorista Batoré. Lembra dele, da Praça é Nossa? Infelizmente, aos 61 anos, ele faleceu de câncer. Nossos sentimentos aos familiares. Três Lagoas, tem imagens. E aí? Ronaldinho, imagens e vídeos da reforma que está sendo feita na escola de Três Lagoas. Prefeitão Guerreiro assinou ordem de serviço. Mais de 2 milhões de reais para reformar, para arrumar, para aumentar o Centro de Educação Infantil e escolas da rede municipal. Parabéns ao prefeitão Guerreiro. Região, uma cidade aqui perto de Três Lagoas, tem um vídeo no site. Uma cidade perto de Três Lagoas, um carro de funerária vinha, na mão, na preferencial, levando um morto, um defunto, né? Um sepultamento, dentro de um caixão. Aí uma mulher veio no Monza e entrou na preferencial. Dá pra ver o vídeo. O carro da funerária tomba, o caixão vai pro chão, quebrou o caixão, negócio estranho. A mulher disse que o sol atrapalhou a visão dela. Mas o sol atrapalhou e ela entrou no pare. Tá lá no site, veja o vídeo. Olha aqui, estado, morador de rua foi espancado até a morte por dois sujeitos. Isso aí aconteceu no interior do Mato Grosso Sul. Segundo consta, o morador de rua, por nome e apelido, Sininho, o nome dele está no site. Ele estava pedindo dinheiro lá na frente de uma padaria e dois homens saíram da padaria e falaram para ele: ó, eu não tenho dinheiro, só tenho cartão. O Sininho, segundo o relato, o morador de rua, pegou uma pedra, uma garrafa e jogou nos caras. Os dois ficaram muito nervosos e voltaram. Não é motivo, né, gente? E agrediram o morador de rua. Só pararam quando viram uma viatura da polícia militar. Mas isso, o morador de rua já estava morto. Veja no site todas as informações. Caminhão furtado. Esse caminhão foi furtado numa borracharia aqui em Três Lagoas. Caminhão boiadeiro, ganha-pão do homem honesto, trabalhador, pai de família. Os vagabundos roubaram o caminhão. Aí a polícia civil de Mato Grosso e São Paulo montaram o cerco. Pegou. Pegou o caminhão em Araçatuba. Infelizmente, os vagabundos que roubaram não foram presos. Mas o caminhão já está em Três Lagoas, graças a Deus, na mão do pai de família, o homem honesto, trabalhador. Governo Azambuja. Olha aí, pessoal. Com o aumento do número de casos de Covid, governo Azambuja anunciou ontem medidas, Covid e influenza também, né? Medidas para combate da Covid e influenza no Mato Grosso do Sul. Veja lá as informações. Em menos de 24 horas, olha aí, ó, o governo anunciou medidas e em menos de 24 horas, 1.307 casos foram confirmados e uma morte por Covid. Vocês não ouviram errado não. Em menos de 24 horas, mais de 1.000 casos de Covid no Mato Grosso do Sul. Isso aí já é o reflexo, né? Das festas de final de ano, das aberturas, Natal, Ano Novo. Então, no Mato Grosso do Sul, mais de 1.300 casos em apenas 24 horas, pessoal. O negócio está feio, vamos nos cuidar. Veja o boletim Covid e influenza da Prefeitura de Três Lagoas.
Três Lagoas também tem muito caso aí. Vamos dar uma olhada lá. Uso de máscara, álcool gel e coestale. Polícia Militar do Mato Grosso. Polícia Militar Três Lagoas pegou dois aí, que tava com mandado em aberto durante o final de semana. Botou os dois na cadeia. Por isso a prefeitura iniciou também o cadastro. Presta atenção, senhores pais, senhoras mães. Cadastro para o passe da rede, de estudantes da rede municipal de educação na área urbana. Veja no site Três Lagoas como você vai cadastrar seu filho para usar o transporte público de Três Lagoas. Médicos do SAMU, no dia 22 desse mês, vai dar no sábado, se eu não me engano, vai ter um evento lá no shopping, um evento aberto, totalmente gratuito. Os médicos do SAMU, o Serviço de Atendimento Móvel de Urgência, eles vão fazer o primeiro RCP Day, ou seja, o primeiro dia de ressuscitação cardiorrespiratória, cardiopulmonar. Ó, é muito legal você aprender isso, porque é uma técnica que pode salvar uma vida de um parente, um amigo. É totalmente gratuito a partir das 14 horas, no dia 22 desse mês, lá no Shopping Três Lagoas. Como participar? É só ir lá, não paga nada e você vai participar e aprender como salvar alguém. IPVA 2022, já está o calendário no site e também tem a opção de você pagar à vista com 15% de desconto. Entra no site Três Lagoas no ar e você vai ficar sabendo de tudo, inclusive o IPTU 2022 também. Já está disponível o carnê do IPTU 2022 da Prefeitura Municipal de Três Lagoas. Você quer uma boa notícia? Ou você quer uma má notícia? Vou te dar uma boa notícia. A Prefeitura de Água Clara, 130 quilômetros aqui na BR-262, pertinho, abriu o processo seletivo para muitas vagas, mas muitas. Tem vaga para vigia, motorista, trabalhador braçal, gari, operador de máquinas, tratorista, instrutor de dança e teatro, instrutor de artesanato, técnico de enfermagem, auxiliar de enfermagem, auxiliar de consultório odontológico e agente de endemias. São muitas vagas. A péssima notícia é que a inscrição é ao vivo e é só hoje lá em Água Clara. Então até 5 horas da tarde, se você quiser participar desse processo seletivo, monta no teu carango e vai em Água Clara. Ah, mas eu quero saber onde eu vou. Entra no site Três Lagoas no ar. Vamos lá, gente. Amanhã, terça-feira, 11 de janeiro, em frente ao posto Paraty, posto de conveniência Paraty. Eu vou até virar um pouquinho aqui para vocês verem onde fica o posto Paraty. Ó, ali onde tá vindo aquele carro vermelho, é a Avenida Figueiredo Miller, a entrada de Seu Vire, a entrada do shopping pro centro. Aqui, descendo, é a avenida, onde vai subir esse carro bonitinho aqui, ó. É a Avenida Capitão Rito Mancini, que é a Avenida do Cristo. E aqui você vai para o centro da nossa amada Três Lagoas. Então não tem erro. Posto Paraty fica aqui a uma quadra da Lagoa Maior. Lagoa Maior está ali embaixo. Não tem erro para você. Vagas de emprego hoje na Casa do Trabalhador de Três Lagoas. Rua Doutor Munir Tomé. Opa, bom dia. 86, Centro de Três Lagoas. Não tem erro. Vamos lá. Hoje tem vaga, continua. Vaga para ajudante de carvoaria. Armazenista, assistente de vendas, auxiliar de limpeza, vaga nova. Campeiro, instalador hidráulico, mecânico. Mecânico na manutenção de ar-condicionado, essa vaga entrou ontem. Mecânico de caminhão diesel. Motorista carreteiro continua. Mais de 35 vagas para você, muita vaga. Oficial dos gerais na manutenção de edificações. Operador de caixa, vaga nova, operador de caixa. Operador de movimentação e armazenamento de carga. Operador de pá carregadeira, retroescavadeira também. Promotor de vendas, repositor de mercadorias, tratorista e vendedor no comércio. Terça-feira abençoada a todos. Querendo Deus, amanhã voltamos a partir das 7 horas com vagas de emprego, previsão do tempo e notícias para vocês. Previsão do tempo. Vai cair uma água em Três Lagoas na parte da tarde. Salve, salve!